Terminou. E aí, atletas, fale aí sobre a corrida da fogueira de Bom Conselho, Pernambuco. Foi ótima, graças a Deus. Um percurso meio distante, mas conseguimos ganhar em terceiro lugar na minha faixa etária e estou feliz. Foi a primeira experiência, que foi a primeira vez que eu corri, porém, muito gratificante por ter conseguido chegar. Não ganhei, mas minha amiga ganhou, então eu estou muito feliz por ela e querendo ou não, a gente ganhou junto, viu? E o Brasil Corrida tá feliz por vocês também, hein? Muito bem. Valeu! Valeu!